timeout is 10, 9, 8, 7, 6, 5. We have to go for ready to start. 2, 1, 0. Booster ignition and liftoff of Shuttle Endeavour with NASA's final space station crew compartment that brings a bay window view to our celestial backyard. Boa noite, hackers do crescimento! Olha, hoje eu vou começar confessando uma coisa para vocês. Eu não nasci para vender. Sim, definitivamente, eu não nasci com o dom de vender, de cativar as pessoas. Na real, eu me sentia muito Faustiane quando eu tentava convencer alguém a comprar alguma coisa. Você também se sente assim? Bem, saiba que não estamos sozinhos. A maioria das pessoas, como eu e como você, que segue carreira técnica, sofre e muito com essa importante habilidade que é vender. O pessoal da segurança eletrônica, CFTV, engenharia, TI, advogados, médicos, essa galera estuda pesado para ser fera em suas respectivas áreas. Mas, na hora de vender o seu peixe, aí a coisa fica complicada. Mas eu tenho uma boa notícia. Você não precisa ter o dom de vendedor coisíssima nenhuma. Existem técnicas que qualquer um pode aprender para se tornar um ótimo vendedor do seu negócio, do seu produto, serviço, do seu projeto. E por que não um ótimo vendedor até de si mesmo? Mas precisa querer, precisa correr atrás. O primeiro passo você já está dando, afinal você está aqui para essa super aula de hoje. Mas o segundo passo é ainda mais importante, que você já sabe, eu repito toda semana, colocar em prática. E isso, pessoal, hoje a aula de negociação não é negociável. Afinal, a gente está aqui investindo o nosso tempo, o meu e o seu, nessa missão de aprendizado com foco no resultado e não apenas para passar o tempo aí das quartas-feiras à noite, certo? Então, chega de conversinha e partiu hackear as técnicas de negociação e de fechamento em vendas. Muito legal esse tema de hoje, estou muito animada, essa aula hoje promete, vai ser especial, porque eu tenho um convidado duplamente especial aqui. Daqui a pouquinho eu vou falar um pouquinho mais dele para vocês. Mas antes, eu quero falar de outros convidados especiais que são a nossa audiência, que é a nossa audiência que está sempre aqui batendo o cartão toda quarta-feira, 8h30, assistindo o nosso programa. Então, eu quero dar... Deixa eu tirar aqui para eu olhar para vocês. Então, eu quero dar uma boa noite para você que já chegou aqui, mandou um alô no chat. Se você ainda não mandou, aproveite e mande agora. Então, dá uma boa noite aqui para o Felipe Daniel, o nosso técnico lá da Monuve. Aliás, preciso comentar a Monuve, que é patrocinadora desse programa, né? O que é a Monuve, você está se perguntando? Bem, é simplesmente a primeira e maior plataforma de monitoramento em nuvem do Brasil. Então, se você trabalha aí no mercado de segurança eletrônica, não deixe de entrar no site lá da Monuve, porque você vai ter informações muito legais. E se você não trabalha, você pode levar essa tecnologia de câmeras em nuvem aí para o seu negócio. E a gente tem aqui várias pessoas conhecidas lá na Monuve. Então, o Paulo da Qualitec já está por aqui também. Vanderlei França, seja muito bem-vindo. Jorge Rezende, lá do Rio, está por aqui. Percival, nosso grande amigo, está sempre acompanhando. Obrigada por sua presença. Diego Carvalho, Leandro Faria, Edson Platini, colega aí da Actavox, obrigada por estar aqui prestigiando. Juliano Kraus, Juliano que tem um painel do rastreamento aqui também no CT Segurança, um programa incrível. Obrigada por estar prestigiando aqui. Viane Piroja, uma amiga querida também que está sempre por aqui. Harry Carvalho, parceirão da Monuve também. Maurício Silveira, nosso consultor lá na Monuve. Deixa eu ver quem mais está por aqui. Robson Gomes, a Sônia da Actavox está aqui também.
a Ana Lúcia Rodrigues de Araújo, Alisson Reis, Tiago Rodrigues está por aqui. Muito legal, obrigada pela presença de todos vocês. Continuem mandando aqui as mensagens que eu vou trazendo aqui ao longo da nossa live. Vamos tirar vantagem de ter algo ao vivo. Qual é o legal do ao vivo? É essa interação. Então, se você já tem alguma dúvida, algum depoimento, manda aqui no comentário que ao longo da aula de hoje eu vou trazendo os comentários e as perguntas de vocês, tá bom? Então, ó, o Adalberto também, um grande parceiro, outro cara fera que tem um programa aqui no canal do CT, está aqui prestigiando também. Obrigada por sua presença, Adalberto. É, muita gente legal está por aqui. Antes de eu apresentar meu convidado, chegou a hora de você trabalhar um pouquinho também. Você acha que você só vem aqui para ficar no bem bom, né? Bora aqui embaixo do vídeo, já aproveita, deixa o seu like agora, tá bom? A gente gosta de receber o joinha de vocês para a gente saber que você está gostando do conteúdo que a gente está trazendo aqui no programa. E aproveita ali do lado, tem um botãozinho chamado compartilhar. Para que serve esse botãozinho compartilhar? Para você convidar um amigo para assistir aqui com a gente. Tenho certeza que você conhece alguém, um amigo, um colega de trabalho, seu chefe, seu funcionário, que precisa desse conteúdo, que pode vir aqui participar dessa aula gratuita, mas sensacional. E eu já vou dar um spoiler aqui para vocês, que na aula de hoje vai ter um sorteio muito legal. A gente vai sortear um curso complementar ao conteúdo de hoje, um curso de técnicas de vendas, que o nosso convidado gentilmente disponibilizou. Daqui a pouco ele vai falar um pouquinho mais como é que é esse curso, mas vai rolar um sorteio no final da aula. Então você vai ter que ficar até o final para conseguir participar do sorteio, tá bom? E última coisa, se você não faz parte ainda da nossa comunidade do Hackeando Marketing lá no Telegram, então não perca mais tempo. Aproveite agora, pega o seu celular, aponta aí para esse código ou acesse esse link e entre lá no nosso grupo do Telegram. Por que eu queria fazer isso, Camila? Quem precisa de mais um grupo na vida? Esse grupo vale a pena, porque lá a gente compartilha com vocês os resumos das aulas, as apresentações que os convidados fazem, a gente manda lá para vocês. E a gente responde as dúvidas de vocês. Depois que vocês assistem a aula e vão colocar em prática, tem um monte de dúvida. Então, estou lá para ajudar a responder as dúvidas ou para acionar as pessoas certas para ajudar vocês a esclarecer isso. Legal? Então, bora lá que eu quero apresentar esse convidado que é mega, mega, mega blaster especial. O convidado de hoje, ele é CEO da Actavox Consultoria em Vendas. Ele já desenvolveu e implementou mais de 100 metodologias de vendas usadas e replicadas por várias empresas no Brasil e em mais de 10 países pelo mundo. É, cara, é fera mesmo, né? A Actavox Consultoria dele já executou mais de 2 mil projetos na área de vendas, desde planejamento comercial até a parte de treinamentos. Ele é um grande palestrante e professor com mais de 15 mil pessoas impactadas só nos últimos 2 anos. Estudioso da mente humana, esse cara fora da curva está aqui hoje para dar um show para vocês sobre negociação e técnicas de fechamento. Então, seja muito bem-vindo o meu mentor, sócio e maridão, Vitor Hugo Ferreira. Obrigada por você ter aceitado o meu convite, finalmente, para participar desse programa. Eu estava ansiosa para conseguir roubar um tempinho na sua agenda. Legal, Camila. Legal. Obrigado pela introdução aí. Você é suspeita para falar, né? É, prazer ver todo mundo. Eu vi muitas caras conhecidas. É muito legal ver várias caras conhecidas. Obrigado pela presença de todo mundo aí. Muito legal. Então, ó, como é maridão, não adianta a gente fazer cena aqui, né? Então, Vitão, que eu vou te chamar de como eu te chamo mesmo. Ô, Vitão, me diz uma coisa. Vamos entrar no nosso assunto aqui, que uma hora passa voando e o pessoal está sedento aqui para aprender, né? Eu comentei sobre a dificuldade que as pessoas da área técnica têm para entrar em vendas, para entrar nesse mundo. Conta pra gente um pouquinho, assim, por que que você acha que qualquer pessoa, sendo vendedor ou não, deveria desenvolver essas habilidades de vendas, de negociação, de fechamento? Por que que esse tema que a gente escolheu para essa aula de hoje é tão relevante?
Legal. Bom, eu costumo começar os treinamentos, às vezes, fazendo uma brincadeira, né? Que existem dois tipos de vendedor: um vendedor por opção e um vendedor por falta de opção, né? Até faço aquela brincadeira de uma senhora que chega para o empresário e fala: moço, arruma um emprego para o meu netinho. Ele está desesperado, pode ser até de vendedor, né? Como se vendedor fosse a última opção. E eu sempre confesso para as pessoas que quando eu entrei em vendas, né? Quando eu virei vendedor, eu era um desses vendedores por falta de opção. Eu não queria ser vendedor, né? Na verdade, eu era de marketing, eu achava mais chique ser de marketing. E tinha até um pouco de vergonha de dizer que eu era vendedor. Mas eu tive sorte, né, de trabalhar com pessoas... conhecer basicamente duas pessoas que me influenciaram muito em vendas, que foi o Paulo Chivo, um amigo meu de infância, que é um dos grandes vendedores que eu conheço, e o meu chefe lá, quando nessa empresa que eu comecei a trabalhar de vendedor, que era um japonês do Japão mesmo, que ele era campeão mundial de vendas pela Matsushita, e eu comecei a tomar gosto pela coisa, eu acabei descobrindo que vendas é a melhor área da empresa, e quando eu fiz a opção por ser vendedor mesmo, eu falei, pô, quer saber uma coisa? Eu vou ficar nessa carreira. E aí eu comecei a me treinar, a tentar aprender técnicas para ser um bom vendedor. Enquanto eu não era um vendedor por opção, eu era péssimo vendedor. Aquela coisa que vendedor nasce pronto é uma... Enfim, eu não nasci vendedor, mas eu me tornei um vendedor e tive feedback, inclusive do próprio Paulo Chiva, que me disse, cara, você é um dos melhores vendedores que eu conheço. Hoje eu me considero um ótimo vendedor. E foi aprendido, tá? E por que isso é importante para todo mundo, Camila, se me permite aí? A gente dá treinamento, eu dou treinamento de vendas há 15 anos, né? A gente já treinou mais de 15 mil pessoas nesses 15 anos aí, e a gente vê gente que faz treinamento com a gente, às vezes que nem é vendedor que vai fazer também, e a gente recebe feedback de famílias dizendo o seguinte, olha, depois que a minha esposa fez esse treinamento aí, agora fica super difícil em casa negociar com ela, ela começa a aplicar técnicas de negociação em casa. Todo mundo negocia, todo mundo vende o tempo inteiro. Então, todos nós somos vendedores. Se você não sabe vender, você está em desvantagem, porque mesmo que você seja técnico, eu sou um arquiteto, por exemplo, você é um ótimo arquiteto, mas tem um outro arquiteto pior do que você, e se ele for um melhor vendedor do que você perde negócios para ele, ele vai ganhar mais dinheiro que você. A gente... ganhar dinheiro é uma coisa, prosperar honestamente é algo que a gente sempre diz que é algo que todo mundo tem que ter orgulho disso, né? E a gente quer ajudar vocês nesse caminho aí. Muito legal. Eu costumo dizer sempre que as pessoas hoje têm muita consciência de que, por exemplo, inteligência emocional tem muita correlação com sucesso, né? Se desenvolver inteligência emocional tem muita correlação com sucesso. E pode-se dizer a mesma coisa de vendas. E hoje, inteligência emocional, quem é que estuda e procura aprender sobre isso? Não são só os profissionais disso, os psicólogos, os psiquiatras. Todo mundo precisa desenvolver. Vendas é a mesma coisa. E aqui a gente tem uma audiência cheia de empreendedores. Então, mesmo que você tenha uma equipe de vendas, acredite, você precisa aprender a vender, mesmo que seja para você vender o seu negócio para os seus funcionários, para que você seja capaz de se comunicar bem. Então, essa aula é relevante para qualquer pessoa. E se você não tem nada a ver com a área de vendas, ainda assim vai ser relevante e primordial para o sucesso aí na sua carreira e até na sua vida, né? Então, vamos embora. Vamos começar, que eu sei que você preparou uma aula aqui muito legal. Deixa eu colocar a sua tela aqui para o pessoal ver. Vamos começar, então, a entrar no assunto técnicas de negociação e fechamento. Vamos lá. Bacana. Bom, pessoal, eu preparei um material legal para vocês. A Camila sempre prega muito que a gente tem que trazer material útil, prático e executável. Eu procurei trazer, espero que vocês gostem. A gente vai falar um pouquinho de negociação. E eu vou começar contando aqui uma historinha que eu sempre conto, que é a historinha da calça jeans. Imagina que você entrou num shopping, olhou essa calça jeans aí na vitrine, gostou da calça jeans, entrou, experimentou a calça jeans, ela ficou ótima, você se sentiu bem lá, bonitão, bonitona. E, puxa, vou levar essa calça. Aí pergunta para o vendedor, cara, quanto custa essa calça? Você não tinha perguntado até agora, ele te fala 200 pau. 200 reais. Nesse momento, você pensa assim, eu não tô podendo gastar muito agora, já tenho outras calças, não estou precisando tanto. Aí fala para o vendedor, vou dar uma pensada, achou caro e foi embora. Aí você está andando no shopping, passa numa outra vitrine, aí você vê a mesma calça, igualzinha, você pega, idêntica.
idêntica, idêntica. Experimenta, caiu super bem, e você pergunta o preço, quanto custa? R$500. O que passa pela cabeça de vocês agora? Caramba, aqueles R$200 lá não estavam tão caros assim, né? Como é que é? Tá barato, deixa eu voltar lá. Exatamente, é puta, aqueles 200, mas vem cá, para um pouquinho e vamos entender o que aconteceu. O cara não mudou a etiqueta de preço, certo? Continua lá. E de repente era caro, de repente se tornou barato, você volta lá, compra a calça jeans e sai feliz da vida. Nossa, paguei barato na calça, que legal, saí todo feliz, passa numa outra loja na saída do shopping, vê o mesmo a calça jeans por R$50, aí você fica louco da vida, você fala, cara, fui assaltado, é igualzinho, a mesma calça, volta lá e devolve, briga com o vendedor, ou volta lá e compra aquela de 50 e vai embora. O que será que aconteceu dentro da cabeça da gente nesse momento? Eu vou explicar para vocês. Primeira pergunta que eu faço aí nos treinamentos é, onde é que acontece a venda? E onde acontece também a negociação? E aí as pessoas me respondem, acontece na rua, no meu escritório, no cliente, no telefone, na loja, tudo isso está certo. Mas se eu disser para vocês que todas as vendas acontecem no mesmo lugar, sempre, em qualquer lugar do mundo, em qualquer empresa, aí vocês acreditariam? Todas as vendas acontecem sempre dentro da cabeça do cliente. E aí a gente começa a entender o que aconteceu com aquela história da calça jeans, né? É dentro da cabeça de todo comprador que acontece a decisão de compra. E dentro da cabeça de todo mundo que está comprando qualquer coisa, tem duas grandes forças agindo. Uma força que faz a gente querer comprar alguma coisa e forças que fazem a gente não querer comprar alguma coisa. Em técnicas de vendas, a gente chama tudo que faz a gente querer comprar algo de percepção de valor. Valor percebido. Então, eu sempre falo, ninguém compra carro, né? Você nunca comprou um carro. A gente compra transporte, segurança, prestígio ou conforto. Um desses quatro. Se não for um desses, você não precisar de conforto, prestígio, transporte e status, você não vai comprar carro, por mais barato que esteja. Se não puder, servir para investimento também. A gente só compra algo que tem um valor para a gente, um valor percebido. E tudo que atrapalha uma venda, a gente chama de objeção. Objeção é qualquer coisa em técnicas de vendas que atrapalhem uma venda. Por exemplo, pode ser psicológica, pode ser uma objeção racional, pode ser o preço, no caso da calça jeans. E dentro da cabeça de qualquer comprador, vocês, vou escrever aqui, objeção. Dentro da sua cabeça, quando você está comprando alguma coisa, tem essa luta entre valor percebido e objeção. Se o valor percebido for maior na sua cabeça do que as objeções, você pode comprar. Aí o vendedor trabalha a cabeça do cliente para aumentar a percepção de valor e diminuir a percepção das objeções para entrar no processo de negociação e chegar ao fechamento. Basicamente, vender isso. Como é que eu faço? Existe técnica para a gente fazer isso. Né? O que aconteceu na cabeça de vocês, quando eu contei a historinha da calça jeans, foi exatamente isso. Quando a gente pensa que o número, por exemplo, as coisas são concretas, né? Mas tudo que entra na cabeça do ser humano passa a ser uma abstração, deixa de ser concreto. Por exemplo, o número, que parece matemático, parece super sólido, mas entrou na cabeça de vocês, deixou de ser concreto. Eu provei para vocês como é que isso acontece. Eu trabalhei a cabeça de vocês para isso parecer grande, depois parecer pequeno e depois parecer enorme. Então, eu usei técnica para trabalhar a percepção da objeção na sua cabeça. E existem muitas e muitas técnicas para isso. Aqui está um exemplinho da academia de vendas que a gente aplica nas empresas, que a gente aplicou em várias empresas, depois eu posso citar algumas. E são todas técnicas para a gente fazer isso que eu fiz agora com vocês. E eu vou falar um pouquinho dessa parte aqui do meio, que é a negociação. Não vou falar muito sobre como maximizar a percepção de valor, como trabalhar as objeções. Vou falar mais de negociação e vou falar também depois de fechamento, beleza? Ô, Vitão, isso é para outra aula então, né? Principalmente a parte de objeções. Acho que é um tema... Pessoal, comentem aqui se vocês gostariam de ter uma aula só para falar como lidar com as objeções do cliente, aquelas coisas que fazem ele não querer comprar. Se vocês comentarem, se bastante gente comentar aqui que quer essa aula, quem sabe eu não consigo
convencer o Vitão a vir dar essa aula para a gente também. Quem sabe, né? Tudo isso aqui que está na tela são técnicas de vendas e, como a Camila comentou, é útil para todo mundo. Se você... A gente vai falar especificamente de dois pontos agora, que também são muito úteis. E a Camila sempre cobra coisas práticas, conteúdo útil. Eu gosto também de passar essas coisas. Vamos tentar dar ferramentas que vocês já possam usar a partir de agora, a partir de hoje. E depois, se vocês gostarem, a gente fala outras também, vai ser um prazer. Legal. Vou em frente, tá bom? Vamos aproveitar bem o tempo do pessoal aí, que já está meio... Manda ver, tá, mano. Meio... O pessoal tem que estar com energia essa hora da noite, realmente tem que estar gostando, então eu vou colocar bastante energia aqui para vocês. O festival já está fazendo trocadilho aqui, que não tem nenhuma objeção em tratar sobre objeções. É, boa, sem objeções por enquanto, né? Vamos lá. Espero que vá até o final, mas se não for até o final, a gente negocia depois, tá bom? Legal, vamos embora. Eu vou começar aqui falando para vocês uma técnica de vendas que é ensinada no FBI, para lidar com negociação de reféns em sequestros, né? E eu gosto de coisas bem radicais, porque se a gente aprende a fazer alguma coisa numa situação muito extrema, aí a gente pode usar numa situação menos extrema que funciona também. Não sei se vocês sabiam, mas uma das principais frentes lá no FBI, quando eles lidam com esse treinamento de negociação de reféns, uma das principais matérias são as matérias de neurociências. Então, eles passam informações sobre o cérebro, sobre como o cérebro funciona, porque quando você vai negociar, a negociação também acontece na cabeça de uma pessoa. E quando a gente entende como funciona o cérebro, a gente negocia melhor, a gente sabe trabalhar aqueles bugs do cérebro, que a gente chama de viés cognitivo. O que são vieses cognitivos, né, que é o plural de viés? Viés cognitivo são bugs do nosso cérebro. Nosso cérebro é cheio de viés cognitivo. Aqui uma lista deles que a gente usa em palestras. E aí, fazendo um pequeno parênteses, né, as duas áreas que eu amo hoje em dia são vendas, né, tudo relativo a vendas, e neurociência, a parte de comportamento humano, cérebro humano, estudo isso. Primeiro livro que eu li isso, não vou nem dizer quando foi, já faz um tempo, e eu comecei a ler ao longo das últimas décadas aí muito sobre isso, comecei a juntar os dois assuntos, porque afinal... Vendas tem tudo a ver com o cérebro, né? Ela acontece dentro da cabeça do cliente. E eu junto essas duas coisas em palestras e treinamentos. Eu vou fazer uns pedacinhos aqui para vocês. Hoje eu vou falar de um viés cognitivo que eu sempre falo, porque ele impacta muito em vendas, impacta muito em negociação, que é um bug que tem no nosso cérebro. Na verdade, são duas áreas do cérebro que eu vou falar agora, que elas têm um certo conflito entre elas e fazem com que a gente faça muita besteira. E isso impacta muito em vendas e negociação também. Essas duas áreas são essa aqui da frente, que é a nossa testa, aqui atrás da nossa testa, que é o córtex pré-frontal. Córtex pré-frontal é a área do cérebro mais evoluída, é a última que surgiu na evolução da espécie humana. Então, e o ser humano é o ser vivo que tem o córtex pré-frontal mais desenvolvido no planeta. Ele é responsável pela parte racional do ser humano. Toda a parte analítica, racional, raciocínio lógico acontece aqui no córtex pré-frontal. Essa parte externa que a gente enxerga aqui quando a gente vê fotos do cérebro é o neocórtex, é a parte externa, que é a parte mais evoluída do cérebro, mas aqui na frente é a mais evoluída de todas, legal? No meio do cérebro tem aqui uma área que é o oposto, é a parte mais primitiva do nosso cérebro. É responsável pelos nossos instintos mais primitivos. Medo, raiva, coisas mais primitivas, ansiedade. A ansiedade acontece aqui no sistema límbico. E lá no sistema límbico tem uma areazinha chamada amígdala, que é essa bolinha que está aqui no meio. Eu vou contar agora um bug, contando uma historinha sobre isso. Essa área, a amígdala, quando você se sente ameaçado, quando o seu cérebro interpreta qualquer coisa como uma ameaça, ela dispara uma reação chamada em inglês de fight or flight, que em português significa lutar ou fugir. Ela vibra, ela se conecta com o tálamo e com o hipotálamo, tálamo, e joga no seu tronco cerebral várias substâncias que tornam você, que desligam várias partes do corpo e aumentam a potência de várias partes do corpo, para que você possa sobreviver.
para que você possa lutar com uma intensidade muito grande para sobreviver, ou possa fugir com uma intensidade muito grande também. E, por exemplo, fortalece, joga mais oxigênio no seu sangue, joga substâncias que tornam você muito mais elétrico, mais forte, sua musculatura mais forte, para você lutar ou fugir. Quando você pegar um gatinho fofinho, encurralar no canto da parede, ele, de repente, vai colocar as unhas para fora e você vai tentar pegar, ele vai te arranhar e vai sair, você não vai conseguir pegar. É o sistema límbico dele atuando nessa, disparando essa reação de fight or flight. Legal? Nós temos isso no nosso cérebro. Não dá para desligar. Legal? O fight or flight não é o que se consiga desligar. Ele é muito forte, muito violento. E ele é mais forte do que o córtex pré-frontal. O córtex pré-frontal, ele é evoluído, porém, ele é lento e gasta muita energia. E aí, vou contar uma historinha só para ilustrar. Quando eu estava aprendendo a dirigir, tinha carteira, tinha uns 18, 19 anos, na Praça Pan-Americana aqui em São Paulo, uma pessoa me fechou e me xingou. Nesse momento, a minha amígdala vibrou, porque ela fez com que eu me sentisse atacado. Não é uma coisa racional, é uma coisa instintiva. A gente não tem controle. A gente interpreta aquilo como uma agressão e já dispara aquela reação. O que acontece quando a gente está aí dentro de um carro, se sente protegido, começa a discutir com o carro do lado. Xinga o outro, outro xinga você e começa a discutir. A gente entrou na Pedroso de Moraes, era de noite, e eu xingava ele, ele me xingava. De repente, eu olho para o lado esquerdo, ele estava do meu lado esquerdo, eu vejo ele abrindo porta-luvas e tirando uma arma. Nesse exato momento, o meu cérebro saiu do fight para o flight, certo? Quando ele olhou para o lado, eu já não estava mais lá, eu já tinha brecado, eu me lembro direitinho como se fosse hoje. Eu brequei na Pedroso de Moraes, era de noite, eu dei ré, virei à direita, e juro, quando ele me viu, eu já estava chegando na marginal lá longe, ele nunca ia me alcançar. Legal, me salvou essa parte do flight, mas poderia ter me matado, né? Poderia ter sido consequência, tido uma consequência muito grave. A pergunta aí, né, que a gente se faz é: faz algum sentido discutir no trânsito? Não faz o menor sentido discutir no trânsito. E por que então que a gente faz isso? Porque o sistema límbico, como eu disse, ele é muito forte. Ele é muito mais rápido e poderoso do que o córtex pré-frontal. Se o córtex pré-frontal tivesse... Tem a ver com vendas e negociação? Ah, vou chegar lá já. É, estou ansiosa por essa... Esse conflito acontece o tempo inteiro, durante negociações, durante vendas, e a gente precisa controlar isso, saber disso, para evitar disparar, cutucar o sistema límbico da pessoa, essa reação de fight or flight, porque se a gente cutucar, ele vai nos ver como inimigo. Não racionalmente, mas o cérebro dele vai interpretar a gente como um adversário, um inimigo, e ele vai ficar contrapondo a gente. A gente não quer isso. Exato. Tem uma frase que eu uso sempre assim: não é você contra o cliente, é você e o cliente contra o problema. Você tem que perceber... Ele tem que perceber você como um aliado dele contra um determinado problema. Que ele está querendo resolver. Que ele está querendo, uma necessidade dele, um problema dele. Se ele perceber você dessa forma, a venda vai bem. Ele vê você como aliado. Se ele perceber que você está contra ele, se você cutucar o sistema límbico dele, disser alguma coisa que ele perceber como um ataque, ele vai deixar de ser teu aliado e vai começar a ver você como inimigo, não racionalmente, tá bom? Não é racional, mas é um bug no cérebro que todos nós temos. E muitas vezes você, tá vendendo mesmo, às vezes o cliente cutuca o seu sistema límbico e você vê ele como inimigo e começa a discutir com ele, e também não vai dar certo se acontecer isso, legal? Então, quando ele coloca uma objeção, por exemplo, a gente já falou de objeção, muito vendedor inexperiente vê aquilo como um ataque, e aí ele começa a querer contra-atacar, e aí acabou a venda. Objeção é boa, é um sinal de compra, a gente vai falar disso daqui a pouquinho. Beleza? Vamos falar então... Onde é que isso entra em negociação? Bom, já falei. Qualquer coisa que você... Ah, como é que você descobre que você cutucou o sistema límbico do cliente? Como é que ativou o fight or flight dele? Geralmente, pelo rosto dele. O rosto do ser humano é muito expressivo. Qualquer coisinha que acontece, a gente percebe o músculo pequenininho mudar e muda a expressão. Sutilmente, a gente sabe que a gente fez... O vendedor tem que ser muito atento aos sinais de compra. Tá bom? É os sinais do rosto do cliente, beleza? Então isso é muito importante em vendas e negociação. Beleza, agora vamos voltar para a negociação. Vamos voltar lá para aquela negociação de refém do FBI. E aí, por isso que é importante falar desse sistema límbico, do córtex pré-frontal. Imagina você ali, que você está negociando
com um sequestrador. Naquele momento crítico lá que a polícia chegou, cercou, e aí chamou você, um negociador do FBI. Nesse momento, o sistema límbico ali do sequestrador está no máximo, tá vibrando, está lá com muito fluxo sanguíneo lá, ele vê tudo como inimigo, fight or flight o tempo inteiro. Primeira coisa que você tem que tentar fazer é tentar passar um pouco de fluxo sanguíneo para o córtex pré-frontal dele. E aí tem uma técnica aqui que eu vou resumir para vocês numa sigla em português. É o você e o nós. Primeira coisa, você está lá, vai fazer a negociação, primeiro você tem que dar uma olhada, ver, observa bem, veja e ouça, porque observando a situação, ouvindo o que está acontecendo, aí você tem que ouvir o sequestrador também, o que ele está falando, as demandas dele, observa a situação, ouça com paciência, com calma, o sequestrador ou o negociador, seja quem for, ouça. Depois, confirme que você entendeu realmente, comece a conversar com ele e fala, vem cá, cara, primeiro, no O aqui, sei lá, me conta o que está acontecendo, abre o seu coração e me conta tudo aí que eu vim aqui para resolver. Beleza? Aí ele começa a falar, e ouça com atenção e preste atenção. E aí você vai tentando organizar as ideias e começa a checar com ele. Vem cá, me diz uma coisa, pelo que eu entendi, você disse isso, é verdade? Aí entra aqui outra dica, né? Quanto mais você conseguir que ele concorde com você ali racionalmente, mais você está tirando o fluxo sanguíneo do sistema límbico, levando para o córtex pré-frontal dele. Ou seja, ele está se tornando mais racional. Aí fica mais fácil negociar quando o outro lado é mais racional. Enquanto ele for um animal, não dá para negociar, certo? Então, por isso que confirmar é tão importante. Porque mesmo que você, na prática, muitas vezes, esteja perguntando algo, esteja claro que você entendeu, mas quando você pergunta ou coloca com as suas palavras para confirmar aquilo que ele disse, e ele escuta aquilo que ele mesmo disse, ele tende a concordar com você, e isso traz para a consciência dele isso, e você começa a trabalhar com uma área do cérebro muito menos sujeita a esse tipo de reação passional, né? É, exatamente, imagina você está confirmando com ele, vem cá, cara, é isso que você falou? Ele fala, não é nada disso, ou sim, é isso mesmo. Como é que é? Me explica melhor. Ele está pensando, se ele está raciocinando, voltou para o córtex pré-frontal, legal, ele está começando a pensar, bacana. Quanto mais ele disser, é isso mesmo, verdade, é isso mesmo, entendeu? Beleza. Aí vem a última sigla aqui, que é demonstrar empatia. É mostrar para ele que você realmente entendeu o problema dele de uma forma empática. Aí eu sempre falo, e vou falar infinitamente, não pode ser artificial. Aquela história de você tentar fingir empatia, fingir que você entende, funciona muito pouco. Tem que ser sincero. A negociação tem que ser sincera. Tem que entender o lado da pessoa, mostrar que você entendeu, mas mostrar também que tem o seu lado, a gente precisa achar um equilíbrio aí. Mostra pro cara lá do outro lado, fala, cara, você disse isso. Puta, cara, que chato, hein? A mulher terminou com você, um relacionamento de 10 anos. Puta, que chato, cara. Eu entendo você. Uma vez, quando eu terminei um relacionamento também, eu nem consegui dormir à noite. Demonstra que você entendeu, demonstra empatia. Então, essa primeira parte toda, esses quatro passos que eu falei para vocês, observe a situação, veja. Ouça bem o outro lado, porque ele vai te dar informações úteis. Confirme, mostre que você entendeu o que ele falou. Olha, você falou isso mesmo, é isso mesmo, tá certo? Pegue bastante, é isso. Legal? Aí demonstre empatia. Esse foco aqui é nele. Primeira parte de qualquer negociação é foque no outro lado. Entenda o outro lado de verdade, quais são os problemas, as necessidades, as variáveis que ele tem, o que está pegando para ele. A segunda parte da negociação vem o nós. Vem o nós. O nós é você se coloca do lado dele. E aí usa aquela palavrinha aqui também, que é o como. O como é outra palavra mágica que faz o fluxo sanguíneo ir para o córtex pré-frontal. Como? Aí ele tem que raciocinar. Raciocinou, está trabalhando uma parte mais racional, né? Tá deixando de ser totalmente animal, instintivo. E aí você se coloca ao lado dele e fala, vem cá, cara, como é que a gente vai resolver isso? Como é que nós vamos resolver essa negociação nossa para que saia tudo bem para você e para mim.
para todos nós. Como é que a gente resolve essa coisa? E aí você tenta fazer com que ele veja você como um aliado dele contra um problema que não é você. Aquela história que eu falei. Não é você contra ele, são vocês dois contra o problema. Se você conseguir fazer o outro lado sintonizar dessa forma, de uma forma sincera, de novo, não, eu sempre falo, não use nenhuma técnica para enganar cliente. Não faça isso. Isso é uma visão muito de curto prazo, não é sustentável. Eu já vou falar disso também. Use de uma forma sincera. Como é que a gente resolve esse teu negócio, cara? E vamos lá. Entenderam a técnica aí do FBI para negociação de reféns? Eu fiz uma resumidinha e tropicalizei ela para vocês aí. Quando você fala, parece tão simples, mas demanda bastante treino isso, porque a tendência nossa é ficar emocionado e ir para o fight, né? Porque todos nós temos sistema límbico. Vocês não podem achar que vocês não têm todos aqueles bugs que eu citei ali, os vieses cognitivos, todos nós temos. E o primeiro passo para você se desenvolver em qualquer coisa é entender as suas limitações, entender as suas fraquezas para poder desenvolver. Você tem. Você pode ser uma pessoa muito reativa, muito defensiva, as pessoas falam alguma coisa e você interpreta como ataque e reage de uma forma, às vezes você contra-ataca quando não foi atacado. Então, todos nós temos um pouco disso, algumas pessoas mais, outras menos, dá para ser trabalhado. Legal? O Vitor, vale comentar também que, nesse caso, a ordem dos fatores altera o produto, né? Não adianta você tentar na negociação ir direto para o como no relacionamento, porque o você ali, o ver, o ouvir, o confirmar o entendimento e demonstrar empatia, está preparando o terreno para o momento de resolver o problema, ou como resolver o problema em si. Então, acho que vale a pena só reforçar esse ponto, né? Legal. Essa ordem é uma ordem lógica. E vamos lá. O mundo, tem dois mundos, né? O mundo da sala de aula, digamos, e o mundo real. O mundo da sala de aula tenta dar alguns modelos para vocês. Vocês vão aplicar. A vantagem de conhecer o modelo, principalmente, é que você vai identificar com mais facilidade quando você errar. Quando a gente não sabe, não conhece uma técnica, a gente faz, às vezes dá certo, às vezes a gente faz de errado, a gente vai dar treinamento, às vezes, a pessoa fala, nossa, eu fazia isso aí, mas não sabia que tinha esse nome, não conhecia a técnica. Legal, agora que você tem a técnica, quando você errar, você vai identificar e vai aprender, porque a gente aprende mais errando do que acertando, legal? Ô Vitão, e no caso da Ana Lúcia, que ela está comentando que o atendimento do cliente é mais por telefone e WhatsApp, e agora? O fato de ser por telefone e WhatsApp impacta de alguma forma o uso da técnica? Impacta, é lógico que presencialmente a gente tem muito mais sinais do cliente, né? A gente enxerga linguagem corporal, o rosto da pessoa. Hoje, por videoconferência, por exemplo, a gente continua enxergando o rosto da pessoa, mas a gente perde alguns sinais corporais. E por telefone, você perde mais ainda, você não vê nem o rosto da pessoa. Aí você vai ter que desenvolver mais habilidades de identificar sinais pela voz, sinais de aumento de tensão pela voz, coisas desse tipo, para saber se você cutucou o sistema límbico do outro lado ou não, ou se você está indo bem ou não, se ele está ouvindo você ou não. Fazer perguntas, trabalhar. Tem outras técnicas que a gente pode falar em outras situações, como, por exemplo, você nota, é totalmente possível de aplicar por telefone e por WhatsApp. O ver, com certeza, fica um pouco mais difícil. O ver talvez seja, Ana, um pouco do contexto, de você entender o cenário, de você estar preparado ali para o papo com o cara. Mas o ouvir, o confirmar o entendimento, acho que fica ainda mais importante por telefone, e o demonstrar empatia, eu não vejo nenhuma grande barreira de você aplicar. É claro que ter o feedback fica um pouco mais difícil, mas acho que dá para você seguir essa técnica no telefone e no WhatsApp também. Posso dizer porque lá na Monuve a gente trabalha totalmente inside, a gente não tem equipe de campo, a gente faz todos os contatos por chat, por WhatsApp, por telefone, e casa de ferreiro, espeto de ferro, né? Então, sou aqui pupila do Vitão. Obviamente que o pessoal da Monuve que está assistindo aqui já me ouviu falar sobre essas coisas muitas vezes, né? Então, dá para aplicar sim. Não, acho que isso não é algo que te impeça de conseguir colocar em prática isso, não. Vamos seguir então, Vitão. Próxima técnica. Vamos lá. Negociação. Essa foto aí espelha bem aquela visão de negociação, de levar vantagem. Ah, negociei, me dei bem, vocês se deu mal.
A gente não defende esse tipo de negociação. Como eu comentei, a gente defende aquela negociação ganha-ganha. E eu vou contar uma historinha daqui a pouquinho para mostrar como uma negociação mal feita geralmente é ruim para os dois lados. Uma negociação bem feita, os dois lados saem ganhando. E principalmente quando você faz uma negociação ganha-ganha, ela é sustentável. Você consegue preservar o relacionamento com o cliente. Você vai fazer novos negócios. Quase sempre o valor de um cliente não é o valor de uma única negociação. Então você precisa gerar um relacionamento honesto com ele, equilibrado com ele. A negociação ganha-ganha é a melhor, tá bom? Vamos lá. Aí aquela pergunta que eu costumo fazer nesse momento aí, qual que é a diferença entre venda e negociação? Quem já fez treinamento meu aí pode colocar no chat, já sabe bem. Qual a diferença, né? Quando me perguntaram primeira vez, já faz um tempinho, uns 20 anos atrás, eu não soube responder também. Falei, o pessoal responde, negociar, negociar, vender, vender. A negociação vem antes, a venda vem depois, não, venda vem antes, negociação depois. Não é nada disso. Tem uma palavra que ajuda a gente a nunca mais esquecer qual a diferença de um do outro. É uma palavrinha só, quem sabe? Alguém colocou no chat aí, Camila? Algum ex-aluno, hein? Qual é a palavra que diferencia venda de negociação? Ninguém Eu acho concorda? que ninguém colocou, mas eu vou falar. Eu vou dar Não, spoiler. não. Deixa o pessoal adivinhar aí com essa cena aí, vai. Essa cena tá mostrando Não, eu a quero diferença. passar o conteúdo. A gente tem 10 minutos aí. Vamos acelerar. Vamos lá, vamos lá. Alguém respondeu ou não? Não, vamos falar, vamos responder. A palavra é essa aqui, ó. Troca. Troca. Negociação é um processo de troca para se chegar a um acordo. Na venda, se você contorna objeções e fecha a venda e não tem nenhum processo de troca, não houve negociação, houve só uma venda. Muita gente às vezes diz: ah, agora mandei a proposta, agora estou negociando. Peraí, ele pediu alguma coisa? Você está trocando alguma coisa? Não. Então não é negociação, ainda é venda. Você vai lá e fecha a venda. Negociação é quando acontece um processo de troca. E toda troca acontece em dois momentos, né? Tem dois gatilhos. A gente fala, como é que eu sei? A gente fala que vendas não é uma ciência exata, né? E o cliente não tem, sabe aquela bolachinha de churrascaria, quando vira verde e vermelho? O cliente não vira assim e fala, agora é negociação, não, agora é venda. Não tem um sinal óbvio de negociação. O que acontece, você tem que ficar atento a partir de hoje, toda vez que alguém pedir alguma coisa ou oferecer alguma coisa, pode começar um processo de troca se você souber fazer. Bom, aí eu vou contar rapidinho aquela historinha que mostra uma péssima negociação e como poderia ter sido feito. A gente costuma sair, às vezes, visitando junto com o vendedor para avaliar, para ver necessidade de treinamento. Já fiz muito isso. Então a gente saiu lá com o vendedor e eu fui observar o desempenho dele. Aí ele chegou, era uma empresa de pré-moldados, de estruturas pré-fabricadas. Ele chegou lá no comprador, eu sentei, não podia falar nada, comecei a anotar no meu caderninho. Ele chegou, tá aqui a proposta, entregou a proposta para o cara. Aí quando você entrega a proposta para o cliente, numa reunião, o que que todo mundo faz quando recebe a proposta? Vai logo para a última página e vai olhar o preço. E aí ele olhou o preço, chegou para ele e falou a seguinte frase: e esse preço aqui, tem gordurinha? Foi essa frase que ele falou. E aí eu já me fiquei um pouquinho ali incomodado, eu falei, o que que esse cara vai falar? Aí ele falou, tem, mas é pouco. E aí aquela história, quando você entrega alguma coisa, então vamos lá, você foi comprar aquela calça jeans, chegou para ele a R$ 200, 200 pau, cara, que caro, faz dos 180? Aí ele fala, tá bom, faço 180. E aí a sensação que fica é, pô, podia ter pedido mais, né, pedi pouco. Aí, então faz 150? Aí ele fala, tá bom, faço 150. Aí eu disse, caramba, então primeiro tava muito caro mesmo, segundo, devia ter pedido mais, né, o cara me deu muito fácil. Faz 120? Ah, tá bom, vai, faço 120. Ah, pô, então faz 100. Então, enquanto o outro lado entregar, a gente vai pedir mais, porque a gente vai com aquela percepção que a gente pediu pouco. Então, eu sabia que ele tinha, esse vendedor, ele tinha 3% de desconto para dar. Aí ele falou, tem, mas é pouco. Aí o cliente perguntou, cara, 3%? Pô, 3% não é nada. Ah, consegue mais um pouquinho. Ele fez isso que eu falei, né? Ele entregou 3% de graça, o cliente foi lá e achou pouco, era tudo que ele tinha para entregar, e o cliente pediu mais. Ele falou, ó, mais 1% só se eu ligar para o dono da empresa. Ah, então liga. Ele já falou que tem mais 1%, que tem mais desconto,
de se ligar para o dono da empresa, tem mais, entregou também, ele ligou, o dono falou, pô, mas caramba, vai tirar toda a margem do negócio, tá, dá mais 1%, que era o limite, 4% era o limite que dava para dar desconto. Falou mais 1%, o cliente falou, pô, mas só, aí ele achou pouco, e aí não dá mais, senão não vale a pena vender. Aí desligou e o cliente falou, ah, tá bom, deixa aqui que eu vou dar uma pensada. E a gente foi embora. Agora eu vou contar como eu teria feito, como poderia ter sido feito. O cliente tinha dito que era muito importante que fosse entregue no prazo. Ele falou, olha, se a estrutura não estiver pronta até final de junho, se eu estiver aqui no primeiro de julho, eu vou pagar uma multa contratual super alta. Então precisa estar pronto dentro, no prazo. E eu sabia disso, eu tinha notado no meu caderno, o cliente falou e o vendedor ignorou. Então isso era muito importante para ele e custava muito menos para o meu cliente, porque a fábrica estava ociosa naquele momento. Eu sabia que daria para entregar bem antes do prazo. Então como eu teria feito? Vamos lá, o que, que a gente troca numa negociação? A gente troca variáveis de negociação. Então, peraí. Agora eu preciso falar que, se você está aqui assistindo, são 9h15. Esse é aquele momento da aula que a gente chama de momento like a boss. Esse é aquele momento que você precisa prestar muita atenção, porque é aquela dica like a boss da aula que ninguém te dá. O que, que a gente troca numa negociação? Primeiro, essa dica já de que negociar é trocar, é incrível, né? Ou seja, não é você dar nada, você sempre troca. E o que, que a gente troca, então, Vitão? A gente troca o que a gente chama de variáveis de negociação. O que, que é uma variável de negociação? Qualquer coisa que você possa trocar. E para a gente fazer isso bem feito, a gente tem que se preparar, a gente tem que fazer, a gente faz treinamentos onde a gente pergunta lá, quantas variáveis você tem de troca? Saem com uma, duas, três. Teve um cliente, uma academia de vendas da Gol, por exemplo, a gente saiu de lá com 65 variáveis de negociação. 65. Outros clientes, nunca a gente sai com menos de 30, 25, 30 variáveis de negociação. Tem muita coisa que você pode trocar. Nesse exemplo que eu estou dando para vocês, eu sabia o que a gente troca, né? A gente troca coisas que têm mais valor para o cliente ou menos valor para o cliente. Então eu sabia que o desconto tinha um valor bom para o cliente, ao mesmo tempo que tinha, o prazo também tinha um valor alto para o cliente. Mas tem coisas que custam mais ou menos para a nossa empresa, custa pouco ou custa muito. Por exemplo, a variável de negociação prazo, ela estava aqui. Prazo. Agora, o desconto estava aqui. Desconto. Então, desconto era algo que valia muito para o cliente, mas custava muito para a gente. Toda a margem foi embora. Tinha outra coisa que valia tanto quanto, ou até mais, mas custava muito menos para a gente. Então, a gente tem que trabalhar as coisas que custam menos para a gente e valem muito para o cliente, em primeiro lugar. Em primeiro lugar, tudo que vale muito para o cliente e custa pouco para a gente. E aí, como é que eu teria feito lá naquela situação? Tem gordurinha? Aí eu falo, não tem. Mas, aí tem uma outra palavra mágica aqui, que eu vou só dar um spoiler aqui. Mas, se você fechar agora, eu estou indo para um outro cliente agora, mas se você fechar agora, eu consigo garantir, por escrito, que se a gente não entregar no prazo, a gente paga a sua multa contratual. Pô, para o comprador, isso teria sido muito valioso para a empresa e para ele. Ele ia mostrar dentro da empresa, olha só o que eu consegui do vendedor. O que está acontecendo é, eu estou oferecendo o prazo que o cliente quer em troca do fechamento agora. Eu não estou simplesmente dando o prazo, eu estou trocando o prazo em troca do fechamento agora. Essa parte é muito importante. Ficar claro que você vai ter as suas variáveis das coisas que você pode dar, mas também é importante você pensar nas coisas que você pode pedir em troca, para que aconteça a troca. Você também não adianta nada você falar, ah, eu te dou isso. Senão é a calça jeans, a história da calça jeans. Então, eu posso pedir o fechamento agora, eu posso pedir um prazo de fidelidade, por exemplo, eu posso pedir uma exclusividade. Então, você tem que pensar dentro do seu cliente o que é que você pode pedir em troca para que você possa, então,
colocar uma dessas variáveis aí na negociação. Isso dentro da cabeça do cliente é muito relevante. É muito, porque evita aquele sentimento da calça jeans, que é o pior possível, de que tudo que ele conseguiu tudo que ele queria, ele ainda sai com aquele sentimento de que poderia ter conseguido um pouquinho mais. Então, trocar é muito importante, né? E aí, essa matriz que o Vitor está colocando aí, coloca os quatro negocinhos aí, Vitão. Essa matriz que o Vitor está colocando aí é super importante. Isso que a Camila falou é muito importante. É, a gente tem que se preparar com tudo que eu posso oferecer para o cliente e tudo que eu posso pedir para os clientes e fazer esse processo de troca. Olha só como eu fiz. Eu peguei uma coisa que ele pediu, que estava aqui. Aí eu falei, não, vem cá, se você fechar comigo, eu troquei pelo fechamento. Se você fechar comigo, eu te dou um negócio que vale tanto quanto para você agora, isso em troca disso. Beleza? Ele pediu isso. Eu troquei outra coisa por uma coisa que me interessava também. Ou seja, os dois saíram ganhando. Ele conseguiu aquilo que era mais importante para ele, que o outro vendedor não tinha sido capaz de enxergar, de oferecer, e eu consegui uma boa negociação para mim também. Os dois lados saíram ganhando. A negociação mal feita, os dois lados saíram perdendo. O cliente, o vendedor, queimou toda a margem e o cliente não teve aquilo que era mais importante para ele. Entenderam? O processo de negociação bem feito é bom para os dois lados. Tem que criar esse hábito. A Camila comentou sobre prática, né? Tem que praticar, tem que se preparar e tentar colocar em prática, errar bastante até você aprender com seus próprios erros. Legal. Pode, então, quando você mapeia a sua... Coloca os quatro quadrantes aí para o pessoal, por favor. Quando você mapeia aquelas coisas, e aí a parte do preparo é importante. Então, você pensa antes, na Monuve, por exemplo, a gente faz esse trabalho, a Octavox já fez isso para vários clientes. Então, você lista quais são as variáveis que você pode oferecer para o seu cliente e você joga nessa matriz, considerando o que vale mais para ele e o que custa mais para você. E aí, a dica Like a Boss agora também do Vitão, que é muito legal, é onde você começa... Por onde? Listei as minhas variáveis. Quais eu uso primeiro? Tá aí, né? As que valem muito para ele e custa pouco para a gente, né? Agora, o segundo não é tão óbvio. Aí fica uma discussão. Será que é esse aqui ou será que é esse aqui? O que eu uso primeiro? Aquilo que é alto e alto ou baixo e baixo? Aí não vou perguntar para vocês se estão terminando aqui. Primeiro você usa essa aqui. E por quê? Por dois motivos. Primeiro, pode ser que falte muito pouco para chegar na negociação, para chegar no suficiente para fechar a venda. Então, você não precisa queimar um cartucho muito grande. Você dá uma coisinha a mais. E aí, quando a gente falar de gatilhos mentais, de persuasão, tem um dos gatilhos lá que chama motivo. Pode ser que só aquele motivo suficiente para justificar o fechamento. E segunda coisa, como eu disse aí, não é uma ciência exata. Você não sabe exatamente quanto vale para ele. Teve na Gol, por exemplo, eles tinham que dar uns ingressos para o show da Ivete Sangalo que a Gol estava patrocinando. E toda a força de vendas recebeu para entregar. E muita gente não nem conseguiu entregar. E ele assumiu que isso valia pouco para o cliente. Né? Uma menina lá da Gol. E aí, ela, quando ela fez o treinamento, ela falou, ela chegou com... Olha, se você fechar agora, eu te dou dois ingressos para a Ivete Sangalo. Ela tentou ali. E tentando, ela descobriu que não valia pouco para ele, na verdade. Valia muito. Ele falou, nossa, minha filha adora a Ivete Sangalo. Ela vai sempre para o carnaval em Salvador e adorou e conseguiu fechar a venda. Terceira coisa ali, obviamente, e o último quadrante, você tem que evitar. Aquilo que custa muito para você e não vale nada para ele, não ofereça. Não faz sentido oferecer isso. Você vai destruir a venda, destruir a margem da sua venda. É isso aí. Camila, eu vou aqui para o último slide já. Eu quero dar uma última dica para o pessoal que você passou muito rápido, que é o C. O brilhantismo dessa metodologia... Volta para aquele slide lá, se puder. O brilhantismo dessa metodologia que o Vitor está trazendo aqui, pessoal, sobre essas tais variáveis de negociação, é que você não precisa descartar as suas variáveis. Vamos pensar aqui. Eu fui lá e falei, olha, se você fechar agora, te dou o prazo, mas você acabou que você não conseguiu o fechamento. Aí você tem uma outra variável que você pode dar além do desconto. Não, eu consigo também colocar, por exemplo, uma funcionalidade premium, consigo te dar um suporte premium com isso, e aí você vai empilhando coisas para ele até você conseguir conquistar o fechamento.
É assim que a maioria das pessoas faz. Então, você vai pegar essa técnica aqui e você vai começar a fazer isso. Você vai, opa, eu tenho minha gavetinha aqui de variáveis que eu posso oferecer, e aí você começa a empilhar isso. Isso, estamos vendo sua tela aqui ainda, tá? Isso é o estágio 1 do uso dessa técnica. Agora, o uso like a boss dessa técnica, né? De quem manja das paradas mesmo, é a dica que o Vitor deu, que foi tão rápida, mas que é brilhante. Você não precisa entregar a variável para saber se ela vai ser suficiente ou não. Você pode testar ela. E como é que você testa? Com C. Com a palavra C. Então, ao invés de você falar, ah, então eu te dou um prazo, e aí a gente fecha, você fala o seguinte: se eu conseguir tal coisa, a gente fecha hoje? Putz, não, isso aí não resolve. Pronto, você manteve a sua variável, você não garantiu que você não precisa empilhar. Você vai escolher a melhor variável para trocar. Assim você vai abrir mão do mínimo de variáveis e, obviamente, você vai ter uma negociação mais ganha-ganha. Ganha bom para você, porque você não gastou demais aí as suas variáveis, não gerou custo para o teu negócio, e bom para o cliente, que no final das contas você conseguiu descobrir o que que ele queria de verdade, né? Que às vezes a gente tem dificuldade de descobrir o que quer e sair dando coisa para ele. Então, a palavra C é muito, muito, muito brilhante. Eu quero reservar esses últimos minutinhos aqui, Vitão, para responder umas perguntas do pessoal, que foram perguntas bem legais. O Alisson fez uma pergunta sobre rapport. Rapport é importante para negociação também, ou apenas para boa sinergia no dia a dia? Se você puder explicar muito rápido o que é rapport e responder a pergunta do Alisson, te agradeço. Vamos lá, rapidinho. Rapport, pessoal, é o quebra-gelo. É você falar coisas que tornam, que aproximem você do cliente. Falar de assuntos em comum. Então, a gente, quando prepara uma visita importante, a gente já até lista assuntos para falar do rapport. Pesquisa sobre a pessoa, pergunta sobre ela. Vem cá, fiquei sabendo que você vai ter uma viagem para Paris. A gente fez isso de verdade numa venda. A gente pesquisou, sabia que ele ia para Paris, sabia onde é que ele tinha nascido. Então, a gente usou esses assuntos para quebrar o gelo e para aproximar, para a pessoa se identificar com você. Isso que é rapport. Rapport é importante. Geralmente, a gente usa mais o rapport no início da venda, tipicamente. Porque quando a gente, quando, no começo, você está começando a conhecer o cliente e você faz com que ele se identifique com você, que você, pô, o cara é legal, o cara gosta do mesmo assunto que eu, pergunta umas coisas legais, e aí ele se torna menos defensivo. Ele começa a ficar mais aberto ao que você vai dizer. Geralmente, a gente usa no começo, mas o rapport pode ser usado se você lembra, não é uma ciência exata. Se você tem um momento lá legal para quebrar o gelo e para aproximar de novo, pode usar o rapport no meio também. Muito legal. E também tem a pergunta do Marcos, que é uma pergunta muito difícil de responder, né? Vamos ver como você vai se sair nessa pergunta aí. Como lidar com clientes que só veem o preço e não veem valor? Senhor Rajime, tudo bem, senhor Rajime? Olha, vou misturar agora um pouquinho. Nem todo cliente é cliente seu. Então você não tem que ter a expectativa de vender para todos. Nem todo cliente é cliente do seu produto. Então, se você tem o produto mais barato, o cliente que vê preço, ele vai gostar de você. Se você não tem o produto mais barato, se aquele segmento que é price sensitive, né, que é sensível ao preço, que só quer o mais barato, ele provavelmente não perca tempo com esse segmento. Você não qualificou muito bem esse lead. Se o seu não é o mais barato, se o seu tem valor percebido, tem que achar aquele segmento que valoriza os atributos que o seu produto tem. Se for preço, legal, aquele segmento. Então, a segmentação é muito importante nisso. Legal? Agora, eu preciso, mesmo aqueles que olham muito preço, muitas vezes acham que parece que eles são sensíveis a preço, mas não, é da boca para fora. Quase ninguém acorda de manhã dizendo o seguinte: eu quero comprar o mais barato, eu quero comprar a geladeira mais barata no mercado, eu quero comprar melhor que meu dinheiro puder pagar. Então, na verdade, a gente quer. Às vezes, se você não tem dinheiro só para comprar mais barata. Paciência, eu não sou cliente da Brastemp, sou cliente de uma outra marca mais barata. Legal? Muito bom. E o Percival comentou sobre rapport depender de ter informação prévia. Percival, Não. é claro que uma informação prévia pode ser usada para rapport, mas eu posso entrar numa reunião e, por exemplo, o você nós, a parte de ver,
Simplesmente com a minha observação, eu sou capaz de iniciar um processo de rapport. Estou vendo que o Vitor está usando um óculos, posso comentar sobre o óculos, estou vendo a roupa que ele está usando, posso comentar, posso buscar informações muito rapidamente para buscar fazer essa conexão ali com a pessoa. Então, pode, pode fazer aquela coisa que é o melhor hábito que um vendedor pode ter, fazendo perguntas. Pergunta alguma coisa, ele vai te trazer informações e você entra naquele assunto lá. Fazer pergunta é muito bom para fazer o rapport, viu, Percival? Muito legal. Já chegamos aqui no nosso final. A gente não conseguiu falar, você ficou devendo, Vitor, as técnicas de fechamento, né? É mesmo. É, e também ficou devendo, agora você já vai ter que voltar. É, eu ia ter, pessoal, eu ia ter que fazer um convencimento aqui, né, na agenda da corrida. É, então, agora não tem mais essa. Ó, muita gente comentou aqui que quer essa aula de objeções, então vamos marcar essa aula de objeções e vamos marcar uma para falar das técnicas de fechamento. Os comentários aqui, só para dizer, assim, são incríveis, acho que teve muita dica bem legal aqui para o pessoal usar. Vale comentar que essa aula aqui fica gravada aqui no canal do CT Segurança. Então, se você ainda não estiver inscrito no canal, aproveita e já se inscreva. E você pode voltar aqui para assistir sempre que você quiser. Além disso, se você ficou com dúvidas, se você quiser participar da nossa comunidade do Hackeando Marketing para esclarecer as suas dúvidas, o Vitor vai participar lá também, vai estar lá para responder as dúvidas de vocês. Então, vocês podem entrar... Já vou pegar o QR Code agora. É, já entra agora, quem sabe faz ao vivo. Já entra aqui, ó. E coloca o... Ou pega o QR, ou vai pelo link, que você entra lá na nossa comunidade do Hackeando Marketing. E conforme prometido, a gente falou que teria sorteio hoje. Então, como é que vai funcionar o sorteio? Primeiro, sabe esses slides que o Vitor estava apresentando aqui para a gente? Então, você pode ter acesso a esses slides, claro. Como que você faz para ter acesso a eles? É tão simples quanto você acessar aí esse link ou apontar o celular como sempre, link.monuve.com/ppt-hm167. Acesse esse link ou aponta aí para o código e você vai cair num formulário lá onde você preenche e já baixa toda essa apresentação. Está mais completa, inclusive, do que o que o Vitor apresentou aqui. Toda essa apresentação que o Vitor gentilmente compartilhou com a gente. E esse é um dos passos para participar do sorteio. Então, o que, que a gente vai sortear aqui? Você está dando de graça para a gente um curso de técnicas de vendas, certo? Isso é um curso básico de técnicas de vendas que a gente fez uns 8 anos atrás. Então, vocês não estranham muito minha cara lá, que eu estou um pouco mais novinho. É um treinamento online de técnicas de vendas básicas. Isso é o que eu falei um pouquinho hoje, tem lá um pouco disso. Muito legal. Então, se você quiser relembrar e aprender coisas novas, tem mais coisas lá, tem bastante informação bacana, então vale a pena você participar do sorteio. Como é que faz para participar do sorteio? Primeiro, você tem que seguir os canais do Instagram lá da Actavox e da Monuve, patrocinadora do nosso programa. Então, acessa lá o Instagram, procura @monuvebrasil e @actavoxbrasil e dá um seguir lá. Fez isso? Aí é só você baixar o material da aula e com isso, a gente vai fazer o sorteio hoje ainda, hoje, perto da meia-noite, aí 23h59, só para falar que é hoje, né? Mas ainda hoje, então é realmente para quem está assistindo aqui, amanhã não dá mais, é só hoje, a gente vai fazer um sorteio para você assistir esse curso do Vitor de técnicas de vendas e você tem acesso vitalício a ele, então você pode assistir, você pode emprestar para alguém assistir lá, projetar na tela da tua empresa. Então, enfim, é muito legal, de graça na faixa, para o ganhador desse sorteio. Então, estou curiosa aqui para saber quem vai ser o campeão. O Percival está comentando aqui que não conseguiu abrir o site. Qual site, Percival, que você não consegue? Não, não. Deve ser do WhatsApp, né? Do grupo, acho. Coloca aí para eu entender qual site. Mas tá tranquilo, Percival é de casa, a gente manda para você. Manda um WhatsApp lá, depois, Percival, a gente acessa. Se alguém mais tiver dificuldade com algum dos links,
não deixe de comentar também. Vitão, se alguém quiser conversar com você mais, tirar dúvidas, quiser levar um treinamento da Actavox para a empresa deles, qual que é o melhor jeito de falar com o Vitor? Olha, tem o site da... Ó, se quiser projetar minha tela, eu já comento aí também. Tem, você pode, através do site da Actavox, é fácil. Isso que está aqui, actavox.com.br. Pode ir no Facebook da Actavox, no YouTube da Actavox, só procurar, tem esse símbolozinho lá, digitar Actavox. O nosso Instagram, que é actavoxbrasil, @actavoxbrasil. Ou o meu LinkedIn pessoal, quem quiser pegar esse QR Code aí, ou entrar lá, procurar meu nome, Victor Hugo Ferreira Júnior, e pode me contatar, tem várias formas de falar com a gente, consultoria, treinamento, palestra, será um prazer falar com vocês aí. Show de bola. Então, deixando aqui para o pessoal conseguir pegar, tira uma foto, se for o caso, pessoal. Então, para participar do sorteio e para baixar o material da aula, seguimos no Brasil e Actavox Brasil, e o link para baixar o material da aula de hoje, link.monuvi.pro/ppt-hm16setembro. Eu acho que foi esse código aqui que o Percival não conseguiu baixar. Se você também não conseguir pelo código QR, não tem problema, você pode ir por esse link, aproveita aí que você está com a câmera apontada, tira uma foto e depois você consegue digitar esse link aí e baixar o material dessa super aula de hoje. Então, quero terminar aqui de novo agradecendo a sua disponibilidade de estar aqui, compartilhando esse material com a gente. Eu sei que maridão, né, o pessoal acha que é fácil, mas eu sou a última da lista aqui para conseguir um tempinho na agenda dele, que o negócio trabalha muito, tem muito projeto, agenda super concorrida. As palestras super concorridas, enfim, tem história boa para contar para outro dia. Então, obrigada de verdade, Vitão, por você ter vindo aqui prestigiar o programa do Hackeando Marketing, dar essa aula super legal para a gente. Obrigado, pessoal, adorei ver um monte de pessoas conhecidas, amigos aí, obrigado pela presença de todo mundo aí. Um abraço a todos. Tentei juntar um material muito bacana, vocês sabem que eu faço tudo com muito carinho, coisas que eu gosto de gerar valor para as pessoas e para as empresas. Espero que tenha sido útil. Com certeza foi. E semana que vem tem mais, pessoal. Aqui a gente vai encerrando a nossa transmissão. Semana que vem, adivinha, continuamos aqui na Mente Humana. A gente vai falar do perfil DISC para negócios. Já ouviu falar no DISC? Não? Então não perca a aula da semana que vem. É uma metodologia de mapeamento do perfil. Então, como que a gente faz para entender bem o perfil nosso, das outras pessoas? E como é que a gente usa isso para negócio, para marketing, para vendas? Será que o mundo da psicologia está invadindo o mundo do marketing e vendas? Semana que vem você vai descobrir com uma aula super mão na massa. Quem é que vai trazer esse conteúdo para vocês? Moá, eu que vou dar essa aula para vocês. Metodologia Actavox também. Então, está imperdível essa aula da semana que vem. E eu tenho certeza que você vai curtir muito. Então, vou desconectando por aqui. Nos vemos quarta-feira que vem, 8h30 da noite, batendo cartão aqui no CT Segurança. Obrigada para todo mundo. Super beijo. Tchau, tchau. 32 seconds into the flight. The three liquid fuel main engines soon will throttle back to 72% of rated performance, down in the bucket, reducing the stress on the shuttle as it goes transonic.